História de hoje: Os Presentes do Rato Noé, de Jane Prado. É Natal, o Rato Noé coloca seu gorro e vai entregar para todos um presente especial. O cachorro Lelé estava aflito à procura de seu osso perdido. Noé o presenteou com sua ajuda a procurar pelo osso do amigo. Logo que achou, Lelé tão feliz ficou. O gato Dedé estava doente. Noé cuidou de sua enfermidade. Seu presente foi a solidariedade. O coelhinho Zezé estava um pouco entediado, mas Noé ficou bem ali, ao seu lado. Com uma boa conversa, presenteou seu amigo, com a companhia e a alegria. A coruja Fé recebeu de Noé um abraço, cheio de gratidão, pois ela o ajudou a encontrar tesouros mesmo na escuridão. Chegando em casa, mais presentes, amor, atenção e muito carinho. Quanta riqueza! Este Papai Noé é uma beleza! Todos receberam abraço, beijo e partilharam um pedaço do mais gostoso queijo. Ah, que momento especial! Como é bom viver o Natal! Não importa o que você tem, mas quem você tem na vida. Sempre agradeça por seus amigos e sua família querida. Um Feliz Natal a todos! E mais uma vez, uma história chega ao fim. Beijinhos!